Bom, estamos de volta aqui com mais uma edição do BTG Talks, dessa vez com um convidado mais do que especial, nosso empresário, empreendedor, amigo, já fez de tudo na vida, Marcos Boas, está aqui com, com, batendo um papo com a gente, aqui, vai bater um papo com a gente sobre desafios e oportunidades de empreender aqui no Brasil. Tudo bom, Boas? Tudo bem? Prazer tá estar bom, aqui com Eu hoje. sou muito fã do teu trabalho, é um grande admirador e usuário do BTG Empresas, então para mim é uma honra estar aqui. Bom, muito Obrigado. E se a gente puder. Aqui, eu sei que o tempo é escasso, ainda mais agora dividido a rotina dividida em São Paulo e Los Angeles. Então vamos aproveitar aqui, vamos fazer esse tempo render, que acho que esse, esse assunto é bem rico e tem, tem vários assuntos para a gente abordar. Com se você pudesse prazer. começar aqui falando, você que já. Você que tem uma, uma família de, de empresários, uma família de empreendedores, mas que saiu logo cedo para... Para tocar seus negócios sozinho, para empreender por conta própria. O que você acha que são os, os principais desafios aí para é, um, um pequeno empresário? Quais são os, os principais desafios para liderar um novo empreendimento, liderar uma empresa? O que, você, o que você pode, você que tem uma experiência vasta, riquíssima, pode passar para a gente? Bem, Estaloni, quando eu comecei o meu projeto de vida e empreender, foi muito diferente, porque eu venho de uma família empreendedora, mas ao mesmo tempo, quando eu fui viver o meu sonho, Automaticamente a família falou: financia o teu sonho. Então eu fui buscar parceiros, investidores. Eu construí à época uma ideia que foi um projeto, um projeto de festival de música. E esse projeto, todo o dinheiro que eu tinha como estagiário naquele momento do Grupo Empresarial Familiar, eu apostei na apresentação. Eu precisava fazer com que as pessoas entendessem o que eu sonhava. E fui buscar. E fui buscar aí possíveis parceiros, investidores. E o empreendedor tem que ter muita resiliência, porque eu recebi de 10 reuniões, 9 foram negativas. As pessoas não acreditavam que era uma coisa muito inovadora para aquela época. Então, eu tive que ter resiliência, ser apaixonado pelo que eu fazia e, ao mesmo tempo, fazer com que as pessoas sonhassem comigo. Então, acho que esse grande diferencial foi. Construir um projeto que as pessoas entendessem o que eu realmente sonhava, ver, testar o mercado e ver que tinha uma oportunidade de se construir algo novo no segmento do entretenimento, mas, ao mesmo tempo, ter muita força de vontade para convencer um possível investidor que eu tive à época para poder botar em jogo e botar em prática o que eu queria. E pegando esse gancho aí, você que é um líder nato, você sempre foi um líder na frente dos seus negócios, o que, que você acha que, ele, como a liderança pode influenciar na condução do negócio? O que, que a liderança pode influenciar para o bem ou para o mal do negócio? Você tem uma, uma dica para dar para os nossos empreendedores? está eu digo que liderar é um ato solitário, né? São decisões que você toma muito sozinho, mas, ao mesmo tempo, liderar é um ato de motivar as pessoas, inspirar as pessoas, os seus colaboradores a construir aquele projeto. Ao mesmo tempo, com atitudes, não apenas com palavras, porque se você apenas ficar falando, falando, você acaba sendo visto como um chefe autoritário que você define qual é o modelo e o formato. Não, eu sempre acreditei que o modelo de liderar era uma forma de que a gente pudesse construir junto com o time o que a gente realmente sonhava o que a gente realmente acreditava muito mais como eu falei com atitudes do que com palavras é, a gente brinca aqui no BTG que não tem não tem MBA não tem workshop não tem livro que que faça passa passe mais em ensinamentos e aprendizados do que ali o, o dono aquele olhar de dono aquela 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 capacidade de liberar liderança pelo exemplo acho que meritocracia eu Acho que tudo isso vale mais do que qualquer, qualquer curso, workshop, seminário que você faça. Né? Acho que não tem, plenamente. não tem frase motivacional bem escrita na parede que não funcione se a coisa não funciona na prática. Né? Não tem como, porque eu costumo dizer que sempre que eu empreendi foi porque eu acreditava muito naquilo. E, naturalmente, para que você pudesse fazer aquilo dar certo, não dá para personificar os projetos, você tem que trazer as pessoas para sonhar com você. E, naturalmente, quem sonha com você tem que trazer a meritocracia, tem que trazer as pessoas também para o risco. Então, acho que é um modelo que, graças a Deus, vem dando certo. Obviamente, o mercado é muito competitivo, a gente não acerta sempre, mas também a gente aprende a usar também os erros como experiência para poder superar. Né? O que você acha que foi o teu grande... Onde que você... É, Cometeu um erro que aquele erro serviu de aprendizado para o futuro. Você tem aí um, um insight para nos passar? Ah, várias vezes. A gente costuma ver muitos empreendedores falando apenas de vitória. Né? Eu fui um empreendedor <laughs> que errei muito mais do que acertei. E utilizei esses erros sim como aprendizado. De que forma? Acreditando que se por acaso aquilo, de repente aquele momento, coisas que eu fiz que vi que naquele momento não fazia sentido. Alguns você insiste porque percebe que o momento é difícil e que você passa por um, eu costumo dizer que esporte radical maior da vida é empreender, porque <laughs> você tem que ter né, essa resiliência, essa força, essa segurança, mas a hora que você percebe também que o negócio não está indo bem e que aquilo pode comprometer tudo que você fez, você tem que saber a hora de, de parar. Então, eu acho que é, aprender com os seus erros e fazer com que a equipe não desista... Né? No momento em que esse erro aparece, é bem importante. Não é... É, acho que essa, essa avaliação muitas vezes é difícil, porque né? às vezes, você, quando tem um plano, você tem uma missão, você botou aquilo de pé, é, durante algum tempo aquilo fazia sentido, aquilo era um, era um plano vencedor, mas aí o mercado muda, os ventos mudam e você tem que ajustar as velas. Eu acho que esse é. A gente vê alguns empreendedores que, que infelizmente ficaram pelo meio do caminho, que acho que naquele momento de dar uma, dar uma guinada, dar uma, o mercado mudou, puta, temos que ajustar alguma coisa, talvez ele fique um pouco preso às ideias antigas não mudou. Né? Então, acho que não necessariamente um, um plano vencedor, ele é vencedor para sempre. Você tem que Concordo. estar lá o tempo inteiro ajustando as velas, ajustando o rumo, mudando aqui, mudando ali. É, acho que essa, essa é uma, uma dificuldade que a gente vê em muitos empreendedores. Né? Muito, eu pego um gancho nesse sentido. A gente, na época, 2010, eu fiz uma companhia com o Ronaldo, chamada Nine, a gente tinha um investidor internacional. E aí em 2012-13 a gente vê o Twitter virando uma rede social, uma nova mídia, fazendo uma diferença no mercado. A gente começou a ver naquele momento que a gente fazia gestão de carreira de algumas celebridades, de alguns esportistas, de que tinha uma nova mídia sendo surgida e de que a gente tinha que se adaptar aquele modelo, inclusive, de venda daquelas imagens. E o nosso investidor, que era um dos maiores grupos de mídia do planeta, não acreditou. Então a gente acabou fazendo uma empresa, que é a Spark. E que hoje é uma das maiores empresas do mundo, do segmento, mas a gente soube se adaptar ao novo momento. Se a gente talvez ficasse apenas naquele modelo anterior de venda de imagem apenas para publicidade tradicional, a empresa não tinha sobrevivido. Você pega, por exemplo, o Covid, que deu de exemplo a várias empresas, né, bares e restaurantes que, que não, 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 não atendiam né, a domicílio, não tinham plataformas de e-commerce, não tinham plataforma de delivery, tiveram que, do dia para a noite, ó, o restaurante está fechado, o bar está fechado, ou você tem delivery, ou você está. Uma receita zero. Então, teve gente que lançou, plugou em plataformas, é, mudou o teu... Ali, ali, acho que no Covid foi, um, foi, um, foi uma época que quem não, quem estava talvez preso a ideias antigas, ou um mudou ou morreu, né? Acho que é um, que é um excelente exemplo. E é, outro... de fato, de fato, porque ali naquele, naquela, naquela, naquele estágio, naquele momento onde ninguém absolutamente sabe o que vai acontecer, como você fala do Covid, né? As pessoas que tiveram a ousadia de se adaptar ao movimento souberam utilizar e aquela dor, aquela dificuldade que todos passaram para se reinventar. Veio o mercado do entretenimento. O mercado do entretenimento, eu me lembro da época que o ministro falou que tinha caído uma bomba em cima né, do mercado. O mercado do entretenimento sofreu muito, porque né, ninguém saía mais de casa, você tinha todo aquele problema que estava acontecendo, as pessoas realmente tinham que se, que se proteger. Mas aí surgiram as lives. Então os artistas criaram um novo movimento e foi irreversível, porque hoje virou uma forma, você se adaptou, hoje as pessoas vão aos shows, mas também as lives viraram uma, um método de divulgação do seu evento. Então, realmente, as pessoas têm que se adaptar às oportunidades e fazer dos erros virarem uma solução depois. É. Acho que nessa parte de entretenimento, principalmente, acho que é um mercado que está mudando muito. Né? Acho que é um mercado que hoje você tem todas as plataformas de streaming, você já tem o próprio YouTube, que é um sucesso, o Google. Para onde que você acha que vai caminhar esse, esse, esse mercado? É cada vez ele ser mais online, é uma mistura do online com offline, as pessoas querem ter, de alguma forma, a comodidade de assistir em casa, por outro lado, querem ter também é, é, a, a experiência de estar no entretenimento. Para onde que você acha que, aproveitando, pegando esse seu gancho aí de novo, para onde é que você acha que vai caminhar esse mercado? A ah, Estalone, eu vejo que o streaming é irreversível. né? Você fala da pandemia, no meio da pandemia eu me vi preso em casa, com a família como todos, e vi que minha família estava consumindo streaming o tempo, o tempo integral. Então eu disse: olha, eu preciso investir em alguma empresa que seja nesse movimento. Um amigo publicitário, o Celso Oduca, criou um estúdio de ideias, eu investi com ele nesse, nesse projeto chamado Ventre Estúdios. E começamos a fazer série. Então, você vê que esse é um mercado em crescimento, um mercado em desenvolvimento. O Brasil muito forte nisso. Sim. Ao mesmo tempo, você vê os grandes shows, os grandes festivais voltando. Tardezinha, que é um projeto que eu participo com o Tiaguinho, é um projeto que está indo para 28 cidades. É um sucesso. Então, eu costumo dizer que forçou ser um entretenimento Sim. de qualidade. Não é qualquer evento, qualquer é entretenimento que as pessoas ah. estão indo. Então, eu acho que fez com que o mercado buscasse uma qualificação maior. Bacana. E, e, e o bacana disso tudo é que é por um lado, tem uma qualificação maior, mas por outro lado, você tornou acessível para pequenos produtores, pequenos grupos, pequenas bandas. Eu acho que essa coisa do. Tem uma expressão que no inglês chamam de corporate inequality, né, que é a tal da desigualdade corporativa, que você, com a tecnologia, você. Em, em teoria, sem tecnologia, o grande vai ficando cada vez maior e o pequeno vai, tende a morrer. Eu acho que esse uso de tecnologia, você é um, um cantor lá. Que, que, que talvez fosse desconhecido lá no, no interior do Nordeste, no interior de uma, de, uma, de uma pequena cidade. Hoje ele é conhecido do grande público da mesma forma que uma empresa. Que, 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 Às vezes a gente tem um cliente nosso, o cara é uma pequena empresa no interior do Pará e o cara vende para 43 países. É um negócio assim, é impensável no passado. Ele tem um. Um belíssimo site de e-commerce. Ele montou uma plataforma com um grande parceiro e, e ele conseguiu hoje, consegue hoje vender, exportar esse, como, esse produto, como eu falei, para mais de 40 países. Então acho que é, essa bacana de tecnologia com empreendedorismo é muito legal. Você torna acessível que pequenos é, tenham condições de competir de igual para igual com os grandes. Né? Você pega, por exemplo, os streamings, você fala aí de séries mexicanas, séries espanholas, coisa que não existia antes. Você tinha uma segmentação muito voltada para o mercado americano. Nesses artistas os hollywoodianos sendo as grandes, as grandes ícones e os grandes é, donos desse mercado, e hoje você vê tantos outros artistas surgindo a partir disso. Eu costumo dizer, está, onde que o maior, meu, meu maior ato de empreender é ser pai. Não é simples, é difícil. <laughs> dois, então, é. são, dois, são os dois, <laughs> e, e nesse sentido, eu tenho um de onze, um de oito que me ensinam toda hora. Não você falou como é que para estar ainda essas redes sociais. Você vê hoje uma, uma, um crescimento do TikTok muito forte. Que eu, eu falo que quando eu vou buscar alguma referência, alguma dúvida, eu vou no Google. Eles okay. vão no TikTok, yes. porque para eles é uma resposta visual e muito menos uh, de uma resposta em palavras inscrita. Em então, o mercado vai se adaptando. Eu lembro que na época que a gente foi fazer Spark. Eu ouvi desse grande investidor que as mídias sociais tinham vida curta, que isso não ia existir mais, que isso era uma tendência temporária. E eu acho que não é uma tendência temporária coisa nenhuma, é uma oportunidade hoje das pessoas poderem se comunicar, seja elas, de qualquer área que elas atuem, pode ser um dentista, pode ser um pequeno, médio empreendedor, seja lá quem for, pode ser um médico, eles estão hoje tendo a capacidade de criar uma forma de se comunicar. Eu digo que a mídia social é o boca a boca da nova geração. Né? Então, se você tem hoje uma o um número como a gente vê de que as pessoas nas redes sociais, os influenciadores passaram a influenciar na compra mais do que alguém da sua família aí gente não pode dispensar e olhar para esse mercado não, exatamente acho que eu sinto a mesma coisa tem dois lá de tem dois de cinco dentro de casa e exatamente isso assim a, a facilidade a, acho que a, é, o tempo que eles gastam seja no iPhone no iPad em outras mídias sociais no YouTube acho que é assim é inacreditável o tempo que a gente gastava com... Com outras tecnologias, o tempo que eles gastam hoje, é a facilidade com que, eles, com que eles adotam. Então, acho que não, tenho, não tenho dúvida aqui que a tecnologia está para impulsionar os novos negócios, está para impulsionar os novos empreendedores. eu acho que quem souber usar isso aí, acho que tem, tem uma belíssima ferramenta na mão uma belíssima ferramenta na mão. Agora, Stalane, eu costumo dizer que sempre que eu vou falar de empreendedorismo, as pessoas me perguntam dessa minha relação com o BTG Empresas, e eu conto dessa experiência, do quanto me ajuda no dia a dia. Para me ajudar sempre a administrar os meus negócios. Mas muitos pequenos e médios empreendedores me perguntam: mas como é que eu consigo me financiar para construir esse sonho, para fazer esses sonhos transformar a realidade? Me conta um pouco a visão sobre que, isso. Acho que é bem, bem legal esse ponto. Eu acho que a gente criou né, o, o banco, acho que o banco de atacado que a gente chama, já tem aí 40 anos de história e mais recentemente a gente montou esse o BTG Pacto à Empresa é um projeto aí de cinco anos mais ou menos voltado aí para o pequeno e para o médio empreendedor então a gente montou essa plataforma ela foi montada aí praticamente sem praticamente toda digital né então para conseguir apoiar esse, esse, esse pequeno e médio empreendedor então você tem uma, uma, uma vasta gama de produtos uma vasta gama de serviços então você tem empresas tem empresas de três quatro cinco mil reais de faturamento mensal são clientes nossa nossas, usam os nossos produtos e, e assim, e, e por incrível que pareça, às vezes você pega no, no meio digital, você tem empresa de todos os tamanhos, tem um cara de, de um bilhão de reais usando um determinado tipo de produto e tem um cliente de, de cinco mil reais também descontando um boleto e fazendo uso da mesma, da mesma tecnologia. Então acho que é, que é um negócio que muito nos orgulha, muito nos, nos deixa contente é justamente por isso que a gente montou hoje um produto que você, tenha, você, tenha, você pode ser usado por qualquer tipo de, de empresa. Então, de, de, tem clientes aqui de indústrias, comércio, serviço, setor agro, também um setor muito forte na nossa carteira, e companhias de todos os tamanhos. Tem desde companhias que de, faturam 3, milhões, 3 mil reais, 3 milhões de reais, até 3 bilhões de reais. Então, acho que isso aqui, e to, o acesso é muito fácil como eu falei praticamente você tem toda a plataforma digital quem quiser servir também a gente tem um um, um atendimento aqui personalizado aqui 24 por 7 então assim não, não tenham nenhum tipo de receio de virar cliente do BTG Pactual empresa muito pelo contrário a gente quer que aqui está aqui para servir o pequeno médio e grande empreendedor do Brasil não, e muitas vezes ainda se tem esse hábito de se falar com as pessoas, né? Eu, filho, eu falo isso também. É 100% online. Não. É online. É você também isso tem a personificação na hora que você vai falar com uma isso pessoa aí. e você vai conversar. E eu acho assim, eu vejo muito empreendedor jovem é, buscando sonhar, mas muitas vezes não sabendo colocar num papel como construir o seu negócio. Então na hora que você vai falar de fluxo de caixa, na hora que você vai falar de algumas questões, eu particularmente, é, quando jovem empreendedor, sofri muito com isso, porque aí você vai e sonha você idealiza o teu projeto, mas, por exemplo, logo que a gente construiu esse projeto de mídia social, a gente colocou a empresa no mercado e começou a vender muito. E começou a ter um resultado muito interessante. Só que acontecia, eu pagava à vista o meu cliente, <laughs> mas eu automaticamente só recebia é. 45 dias, 60 é dias. Então, quando eu fui ver, eu estava super feliz com a empresa que eu estava tendo, pelos resultados pelo, e pelos números, mas eu me vi aí num problema financeiro em seis Você meses que eu quase botei em, por mais que eu tivesse grandes clientes, grandes oportunidades, mas eu não tinha naquele momento essa previsibilidade da necessidade que eu tinha do fluxo de caixa. Então eu percebo que independente hoje dos negócios que eu venho participando, eles estejam hoje numa etapa, num estágio maior, esse apoio que vocês vêm me dando me ajuda muito a entender essa minha gestão de uma forma muito prática. Eu acho que esse ponto é, é super importante porque a gente vê um empresário, um empreendedor, ele tem um belíssimo negócio na mão e, mas, por algum motivo, ele fez um investimento que vai dar um retorno em dois, três, quatro anos. E ele tomou um dinheiro de curto prazo, tomou um dinheiro de 30 dias, de 60 dias. Então, ele está achando que, na verdade, ele tem um problema no negócio dele. Não tem um problema no negócio dele, só ele só tomou uma linha. É, que não era a mais adequada para o negócio dele. Então, acaba que ele, ele fica com esse problema. Você tem um, um investimento que aquele retorno é mais longo, o fornecedor, o cliente paga ele em, em 30, 40, 60 dias, o cliente que receber à vista, ele tem um descasamento do fluxo de caixa. Então, aqui no BTG Pactual Empresas, o que a gente tenta é, é adequar. O melhor tipo de linha à necessidade do cliente. Então, por exemplo, você tem o cliente do, do mundo agro, né? Então, um cliente que vive de safra. Não adianta você botar ali uma, uma PMT mensal num período que ele, tá, que, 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 que ele, tá, que ele não está colhendo, que ele não está com, com a mercadoria para vender e para fazer dinheiro. Então, você precisa. A, a nossa cabeça aqui é sempre tentar entender qual a dor do cliente, com a dificuldade do cliente e oferecer a melhor solução. Até porque o, outra coisa que o empreendedor também fala é o seguinte, puta, eu montei aqui uma... Eu montei aqui a minha empresa, eu montei aqui a minha indústria, eu montei o meu comércio, eu montei o um comércio porque eu gosto de vender, eu gosto de falar com o cliente, eu montei a minha indústria porque eu gosto de fazer uma, uma melhor peça, eu gosto de ter uma, uma tecnologia inovadora e eu estou gastando aqui 80% do meu tempo fazendo fluxo de caixa, falando com o banco, falando com o com, com, com gerente. Eu não quero isso, não. Me, me libera aqui dessa, dessa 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 chateação, me libera dessa dor de cabeça que eu quero voltar a vender, eu quero voltar a produzir, eu quero voltar a plantar, eu quero voltar a colher. Então, acho que uma, da, uma das coisas que a, gente, que a gente teve sempre aqui em mente aqui, na, desde que a gente começou esse projeto, desde o início, é a gente precisa liberar tempo para o empreendedor focar no que ele sabe no que ele gosta de fazer. E tirar, ser menos burocrata, ser, ter, ter menos burocracia, menos, menos demora e, ter, e oferecer o um máximo de agilidade e flexibilidade para os clientes. Isso está tá, tá no. Tá no Desde o início, aqui está tá, tá no DNA desse projeto. Não, eu sinto isso, porque eu também sou eu sou um empreendedor que gosta de jogar no ataque. Né? É, quero estar tá vendendo, quero estar tá em campo, e esse suporte te dá uma parceria complementar para que você possa realmente fazer o que você acredita, o que você ama, mas ao mesmo tempo, não adianta você estar tá fazendo só isso sem cuidar dessa cozinha. Né? Não adianta. Eu também, estando aqui do teu lado. Como admirador que sou, eu preciso entender a tua visão, assim, aproveitar esse momento para saber a tua visão do mercado financeiro atual. Como é que você está vendo o mercado? Tá é, acho que o mercado financeiro, acho que desde o do, do, do Covid, acho que a gente tem, tem vivido momentos aí bem, bem distintos. Né? Você teve lá ó, o Covid, ali, meados de março, início de março, quando ninguém sabia o que ia acontecer com o mundo, quanto tempo. É, a gente ia ficar aí sem poder, os negócios sem poderem funcionar, etc. Você teve um período ali de, de, de retração da economia, você teve os juros indo para 2% ao um ano, acho que é um negócio inédito aqui no Brasil, você teve já juros de um dígito, é, é muito raro no Brasil, indo para os patamares que foram é muito muito difícil, e no meio do caminho você teve uma desorganização de todas as cladeias globais de suprimentos, né? você teve fábrica fechando aqui, fábrica fechando ali, no meio do, do meio desse problema você teve uma guerra ali da, da Rússia com a Ucrânia que é, terminou de bagunçar todo o cenário, então você, o, que, o que passou no mundo é que você saiu desse cenário de juros baixo para o mundo inteiro, então no Brasil mesmo você saiu de 12 para de 2, para 13, algo um pouco acima de 13 que é o cenário que você tem hoje, teve um cenário inflacionário em todo o mundo em função dessa desorganização que teve na, na cadeia de suprimentos, na cadeia de fornecimento no mundo todo, você comprava um produto que vinha de um país, hoje o país está em guerra, não pode te, te, te entregar, o outro você comprava um medicamento do país tal, mas dado o Covid aquele país está, está utilizando aquela, aquela, aquela fabricação para consumo próprio, então desorganizou a cadeia global e você está vendo hoje essa, essa, essa inflação todo no mundo. Então, o que está que acontecendo é que o, que o, que o, o empreendedor saiu de um cenário de incerteza, mas você tinha uma taxa de 2% ao ano, para um cenário hoje talvez de um pouco mais certeza, mas um cenário mais inflacionário, com juros é, ao, ao redor de 13%. Então o CETEVA, como, como a gente falou no início, ele teve com o, o empresário, o empreendedor, teve que ajustar as velas. Eu acho que trabalhar com um pouquinho menos dívida, dado esse cenário agora de juros mais alto, trabalhar com um pouquinho mais de, de talvez, um pouco o pé no freio no investimento, para saber passar esse período de juros altos. E aí quando os juros der uma abrandada voltar a investir voltar a crescer é um pouco esse, esse o cenário que a gente que a gente vê aqui no banco um pouco esse cenário que a gente tem tem recebido aí é, respostas do, do, dos nossos clientes e parceiros então mas a gente sabe que o Brasil é, acho que o empresário o empreendedor brasileiro acho que tem uma, tem uma história já conviveu com com dólar em qualquer valor, com inflação em qualquer valor. Eu lembro quando era mais novo, você teve inflação aí de mais de 50% ao mês, você teve dólar já de, todos os, de todas as cotações. Então, acho que você conversa com o um empresário brasileiro, acho que você fala um pouquinho também de resiliência. Acho Sim. que não tem, não tem ninguém mais resiliente do que o empresário, que o empreendedor brasileiro. Então, não tenho dúvida que estamos passando um período aí de um pouco mais de, de ajuste, um período um pouco mais turbulento, mas a, a acho que a turma sabe navegar, como de como né, tem com a música marcar Calma nunca fez bom marinheiro. Acho que os empresários, empreendedores brasileiros, acho que sabem sabem navegar bem nessa nessa crise. Não, eu eu vejo também como grande oportunidade, né? De eu me eu lembro de uma reunião que eu fiz há seis meses atrás, quando eu estava buscando trazer agora consolidada a revista Billboard para o Brasil, a revista de música, e aí eu falo com os americanos, eles falam, mas nesse momento eles eles vinham traziam para a mesa essa questão dos juros. Eu falei, justamente nesse momento que vai ser uma oportunidade para a hora que o mercado tiver mais tranquilo, a gente já ter essa consolidação. Eu acho que também isso diferencia os empreendedores eh, e os empresários eh, em geral. Né? Acho que o empresário brasileiro, como você colocou, tem essa resiliência, tem essa coragem, tem essa ousadia e eu fico muito confortável em fazer isso. É isso aí. Pegando o teu gancho aqui, eu lembro de uma, lembro ali no meio do Covid, acho que talvez ali abril, maio de 2020, de tem um cliente nosso aqui do ramo de alimentos e bebidas. Ele ligou para a gente como é que estão as coisas e tal. Pela lojas fechando, aquela incerteza. E ele: "Pô, tô vendo aqui, eu tô passando aqui ó, o, o mês aqui viajando, com máscara, cheio de cuidado, mas estou visitando lojas, em shopping. Tem muita gente entregando os pontos. Falei, mas, Pô, no meio do Covid, você não sabe quanto vai durar. Não, esse negócio aqui eu já vi de tudo no Brasil. Vai passar e aí quando passar, esses pontos não vão estar mais disponíveis. Então acho que o momento certo quando tá quando tem aquele o Momento mais confuso é, é, acho que óbvio, sem fazer loucura, sem fazer, sem, sem tem, tem que fazer um investimento que caiba dentro do como a gente falou, dentro do seu fluxo de caixa, dentro das suas possibilidades. Mas muitas vezes, na hora que o mercado está mais difícil, é a hora de, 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 de procurar, de ir para cima das oportunidades. Então, ele fala, pô, ponto bom em shopping bom, só nessas horas que eu encontro. Quando o mercado voltar à estabilidade, quando o mercado estiver bem, não adianta que. que que esses pontos não vão estar mais disponíveis. Então essa é a hora de, de a procura, essa é a hora de caça e de ser agressivo desde que essa agressividade caiba dentro do balanço da empresa. Então acho que eu, eu me lembro que eu que eu, que eu assimilei bem essa, essa é a reação essa... dos americanos foi essa. Foi, mas nesse momento foi justamente esse momento e trouxemos e consolidamos e estamos lançando agora. Então você vê que, que foi de uma oportunidade eventualmente se tivesse aí uma, uma, um perfil né, de um empreendedor é, mais tranquilo, eu digo que sempre é, eu tenho um perfil de ser é, um empreendedor mais ousado e um investidor mais, é, mais tranquilo, mais cauteloso. <laughs> é mais uma vivência e aí nessa hora que a gente busca pessoas e parceiros que entendem mais do que a gente, foi aí quando lá atrás eu busquei essa parceria com o BTG e estou muito feliz com isso. E Boaz, acho que você falou muito aqui de, de tecnologias que ajudando o né, um empreendedor, apoiando o um empreendedor. Acho que é importante falar um momento que a gente passa aqui hoje no Brasil. Né? O, o, acho que o mercado em geral mudou nos últimos cinco anos, o que não mudou nos últimos 50. Eu acho que, provavelmente, nos próximos cinco anos vai mudar ainda mais. Você teve o nosso regulador, né, o Banco Central do Brasil, os fundos um mais atuantes no sentido de aumentar a competitividade. Você pega o Brasil, aí você teve a, indução, teve a introdução do PIX, você teve a introdução da registradora de, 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 de cartões de crédito. Todos, todos esses são, são, são inovações, são, são produtos novos, estão acessíveis aí, de novo a empresas dos, dos mais variados tamanhos e vem no sentido de democratizar o acesso ao crédito, vem no sentido de baratear o acesso ao crédito. Você vai ter agora, provavelmente, mais um ou dois anos, vai entrar a parte da registradores de duplicados. Eu lembro aqui, os cabelos brancos não mentem, 20 anos atrás, quando entrei aqui no banco, você vinha aqui, eu, não só aqui no banco, como no mercado em geral, o cliente vinha aqui com bolos de duplicata, que eu estou precisando descontar esse monte de duplicata. Tem um projeto agora que acho que vai sair muito em breve do, do, do forno, que você vai ter uma, uma construção, uma bolsa, onde você vai poder registrar e transacionar essas duplicatas. Então, você imagina um empresário que antigamente tinha que ir lá no banco, levar aquela, aquela, aquela nota fiscal física, aquela duplicata física, fazer um contrato, fazer um desconto. Hoje ele vai conseguir registrar isso quase numa, num sistema de bolsa e conseguir fazer esse desconto de operações. Então a gente gosta de falar muito que, é, que é, acho que a. É, a vida do empreendedor é na verdade é duríssima, não é dura, mas acho que tem muita coisa que está vindo aí que está que tá, que tá ajudando. Acho que o Pix, por exemplo, é uma, é uma ferramenta. Eu me lembro que cliente ela para a gente pagar às vezes 15, 20 reais para fazer uma TED, hoje é, é gratuito. É, cliente contava que pagava uma fortuna ao mês aqui para fazer um desconto de, uma, de um recebível de um cartão de crédito. Hoje ele consegue entrar em várias plataformas e, e checar qual a plataforma que oferece o menor preço. Então, acho que tem muita coisa aí que está acontecendo no sentido de, como eu falei, de baratear o acesso ao crédito, democratizar o acesso ao crédito, tornar o acesso ao crédito acessível para todos. Então, acho que, acho que, como recado aqui para o empreendedor, para o empresário, fiquem de olho nessas, nessas inovações que estão acontecendo, fiquem de olho nesses novos produtos e serviços que estão surgindo, que eu acho que eles, todos eles vêm no intuito de dar mais competição e, e facilitar e democratizar e o, o acesso ao crédito, tornar possível, tornar um pouco mais fácil a vida do pequeno e médio empreendedor. Agora o que você coloca é importante, porque eu me lembro dessa mudança, é, eu como empreendedor percebendo essa tecnologia e tendo um pouco de receio no primeiro momento. Você fala, uau, você vai é, fazer pagamento online, essa coisa <laughs> né do pix. Como é que você tem controle disso no momento é. da tecnologia? Como é que vocês é, tratam com esse tipo de é. empreendedor que tem esse tipo de receio. Acho que é ótimo, ótimo ponto. Você tem vários empreendedores que falam assim, pô, não vou vender online. Tem muita fraude, tem muito isso, tem muito aquilo. Acho que hoje a gente tenta fazer sempre tem um, você tem um tutorial aqui no banco para, para praticamente todo tipo de produto. Você tem ali um, um, um passo a passo que a gente tenta que seja o passo a passo mais simples possível, seja mais educativo possível no sentido de, de facilitar de novo o acesso. As, as ferramentas estão aí, as ferramentas são acessíveis para todos. Então, o que a gente tenta é. Tem lá um passo a passo digitalizado. Quem nos se sentir confortável, quem nos se sentir confiante, ele pode ligar. A gente tem um atendimento é, 24 por 7. Pode ligar, falar com um dos nossos operadores. É uma pessoa super treinada que vai auxiliar e, no sentido de dar o melhor treinamento, a melhor é, recomendação para que ele use essas plataformas. Acho que um pouco o. o a recomendação que a gente dá é não, não, não se assustem, usem mesmo, que, obviamente tomando todos os cuidados, mas usem porque tem muita coisa que, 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 que facilita a vida. A gente tem relatos aqui de, de empreendedores que contam, às vezes eu gastava aqui quatro horas aqui para fazer minha conciliação bancária, hoje eu faço aqui um, um, um upload de um arquivo e eu faço, vocês fazem isso para mim em minutos. Coisas que antigamente na empresa tinha uma pessoa só para fazer isso, hoje essa pessoa está tá vendendo, está tá trabalhando na logística, então tem muita solução de tecnologia que está para facilitando e melhorando a vida do empreendedor. Então, de novo, não eu sei que dá dar um pouquinho de frio na barriga, dá um pouquinho de receio, mas usem, é, é, faça ali, comece ali moderados, vá, vá consumindo a tecnologia ali moderadamente, mas não deixe de usá-la. Tem muita coisa bacana, tem muita coisa é, eficiente. Pô, tem, você tem, desp, tem, tem 10 é, tem planilhas que simulam o fluxo de caixa da empresa, tem planilhas que que avisam se você está tendo rentabilidade em um determinado de produto ou não. Tem outras que, que, que avisam qual é o momento certo para você tomar um crédito, como é que você otimiza o seu pagamento de impostos. Então, tem, tem muita solução bacana que já está em, tá em produção e tem muita solução que está para sair no forno. Tudo no sentido, como eu falei, de melhorar e facilitar a vida do empreendedor. O empreendedor tem que estar tá focado lá em vender mais, em produzir mais, em plantar mais e tirar essa. essa Toda essa chatice, essa burocracia que ele não gosta de fazer do colo. Ah, eu sou testemunho e avalista do que você falou, porque eu, sinceramente, tive resistência. E no momento em que você testa, como você falou, moderadamente, é. você começa a criar um hábito. Esse hábito te traz uma facilidade, um resultado tão grande, que aí você é, se entrega no ponto positivo e, e faz, e melhora a performance. É, exatamente isso. E, de novo, tem a gente fala, às vezes, de tecnologia é um negócio bem amplo, mas você pega hoje... Deve ser difícil você encontrar, aí, pelo menos nas, nas grandes capitais, um bar e restaurante que não vende numa dessas plataformas aí de delivery. Deve ser difícil, às vezes você tem pequenos comércios, tem, tem cliente nosso aqui, que você tem plataforma de e-commerce, de pô, não tem, mas eu estou vendendo online no WhatsApp. O cara vai lá, o ah, que, que você tem de produto? Pá, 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 o cliente, eu oh, quero esse, quero aquele, ele manda lá, oh. a gente tem soluções aí de, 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 de meio de pagamento que vai pelo WhatsApp. Então o cliente está lá, ele não tem, é um cliente pequeno, não tem dinheiro, não tem volume para ter uma. Uma plataforma gigante de e-commerce, ele está lá vendendo online no WhatsApp, e está vendendo e, e se virando por conta própria. Então, acho que tem tecnologia para todos os tamanhos. Óbvio, se você for de repente um, um pequeno empreendedor, não faz sentido você ter um e-commerce, às vezes você se pluga dentro de um, de, um, de um marketplace dele, de alguns grandes sites, e usa as nossas soluções de pagamento. Você talvez você, tenha, você tenha, seja uma empresa de serviços. Que hoje você está plugado, você tem outras plataformas aí de, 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 de marketplace de serviços Você quer um encanador, você quer um, um eletricista, você antigamente era o cara, você tinha um caderninho dos clientes, o cliente você tinha um caderninho de ligar lá para eletricista, para o encanador de confiança. Hoje você procura em algum marketplace, às vezes te manda em questão de minutos dentro de casa. Então, acho que a, a tecnologia está no sentido de mora, melhorar a vida do cliente e melhorar a vida do empreendedor também. Acho que isso aqui é uma. É uma via de mão dupla e a gente tem visto aqui, assim, cada dia a gente escuta uma história de um empreendedor, coisas que seriam, assim, impossíveis de estar acontecendo. Gente aí de, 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 de mais idade que falou, puta, para mim era, era era impossível, improvável pensar que eu estaria é, é, trabalhando desse jeito. E hoje eu só marco cliente online, só faço vendas online. Então, acho que é... E, de novo, fazendo, utilizando soluções de pagamento, utilizando soluções de agendamento de, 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 de consultas, agendamento de, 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 de serviço. Então, poxa, é muito bacana você ver a, a tecnologia trabalhando uh, no sentido de possibilitar que um, que um pequeno empreendedor, uma pequena empresa, um pequeno negócio prospere nesse mundo aí de, de grandes corporações. Né? Aí ah, eu volto a falar o que a gente começou, né, falando sobre lideranças, que nesse ponto... O líder tem uma missão muito grande nesse sentido cultural na companhia, né? De hora que traz essa tecnologia, traz esse teste, traz esse formato, você familiariza todo o time e consegue trazer mais performance. Automaticamente o que você colocou, você em vez de ter uma pessoa voltada para aquilo que a tecnologia pode te ajudar, você tem essa pessoa muito mais voltada para o resultado. Como você mencionou, Boaz, esse ponto da tecnologia ajudando os empresários. Acho que um dado que a gente pegou que é bem importante aqui no banco, é, em média aqui no Brasil, um empresário gasta 10 vezes mais horas, não estamos falando nem de dinheiro, só de horas, para pagar seus impostos. eu não estou enganado, uma média de um, de um país da OCDE, que é considerado aí um país desenvolvido, gasta em torno de 150 horas, no Brasil esse número é de 1.500. Então acho que é importante mencionar que aqui no, no BTG Pactual Empresas a gente está desenvolvendo, já tem algumas prontas e outras aí vão sair do forno quanto antes, que, que possibilita que ele, que ele faça todo o planejamento de impostos, faça todo o pagamento dos impostos em um tempo muito mais reduzido. Tudo isso no sentido de pô, melhorar a vida do empreendedor, tudo que a gente já falou, flexibilizar, dar mais flexibilidade, dar mais autonomia para esse empreendedor e que ele possa focar mais no seu negócio. Então, de novo, a carga tributária do Brasil já é alta e mais alta ainda é o tempo que ele gasta para pagar seus impostos. Então, de novo, estamos aqui de parceiro do empreendedor, tentando é, de todos, os, todos, os, todos os meios. É, facilitar a vida dele Fenomenal. e pegando seu ponto você falou muito de, de resiliência no início né que, que que ser empresário é saber ouvir não mais acreditar é insistir e, e, e não desistir nunca conta pra gente é um case você você que tem vários você fez fez de tudo quase tudo na vida conta um pouquinho pra gente onde foi aquele case foi mais difícil você, você viu mais portas se fechando aí para você você ouviu mais não e você foi resiliente foi persistente porque você sabia que o negócio era bom, você sabia que o, que o negócio valia a pena acreditar? Estava, acho que o ponto primordial foi quando a gente estava fazendo essa companhia de gestão de marketing, a gente virou aí uma das maiores do planeta de esporte, marketing, entretenimento. E, como eu coloquei, as redes sociais vieram, alguns olharam com completamente descrença, a gente era sócio de um grupo internacional que tinha acesso à pesquisa, que tinha acesso à informação. E na hora que eu levei a ideia para esse grupo investidor, ele naquele momento disse, em hipótese alguma, esse negócio não tem perspectiva. E eu acho que nessa hora o empreendedor que realmente Fala mais alto, que ele é ousado, é, é, porque tudo indicaria que, que seria uma desistência automática, né, o maior grupo de mídia do planeta, dizendo para você que a ideia não vai dar certo, foi justamente o contrário. Foi no momento em que eu resolvi acelerar, fiz... É um business plan junto com os meus sócios que aí naquele momento sonharam comigo e juntos fizemos hoje uma das maiores companhias do segmento então eu acredito muito que uma mensagem que eu passo sempre para as pessoas que me perguntam dessa questão da resiliência é de que muitas vezes é importante que esses não sejam aceleradores do que você consiga colocar em prática do que você realmente acredita então utilize dessas palavras para você Dobrar a aposta e você botar em prática aquilo que você acredita. Ótimo, melhor, melhor, acho que o melhor conselho impossível. E você falou um pouquinho agora de sócios, né? Acho que a gente tem falado muito aqui do, do, do empreendedor, acho que o empreendedor é uma, é uma. carrega, às vezes, muitas vezes, um fardo muito solitário, mas é o que a gente vê também aqui na lição do dia a dia. Você, às vezes, tem empresas que são ali aqueles opostos, né? Tem um cara que é muito empreendedor e tem outro que é mais controlador. Tem um sócio que é gastador, tem um sócio que é mais, é, mais seguro nas finanças. E você que já teve sócios aí de, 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 de todos os tipos aí, o que, que você conta para a gente? É, essa, às vezes é melhor você ter todo mundo com a mesma cabeça, às vezes um, um grupo de sócios que um é mais de um jeito e o outro é mais ali, talvez, meio... Diferente do outro, isso ajuda, isso facilita, isso atrapalha? O que, que você, você que já teve, tem uma vasta experiência também para nos passar? Estava tá abusando, Joaquim, estou abusando. Eu, eu, <laughs> é um prazer. Para mim é um aprendizado te ouvir. É, eu, em tudo que eu tenho, eu tenho sócio. Eu acredito muito em sociedade. Mas eu tive experiências de sociedade que deram certo e experiências que deram errado. E o que, que eu percebi? Que as que deram errado eram sociedades que não eram complementares. Então o que, que eu venho buscando e esse caminho tem dado certo? eu busco a sociedade e essa sociedade aparece e se fortalece através da complementariedade então muitas vezes é um sócio que vem trazendo um talento que você não tem ele te complementa numa área como eu falei eu tenho um filosofia um pouco mais de, de ser mais marketing comercial ele vem me apoiar mais na questão do apoio financeiro eu tenho uma, um conhecimento que eu não tenho então eu acredito muito na sociedade mas desde que ela seja complementar acho que esse ponto é bem importante que às vezes você vê né às vezes empresas que tem dois sócios tem uma cabeça muito alinhada mas às vezes o negócio não dá certo justamente por isso porque os dois pensam não tem ninguém fazendo aquele contraponto ninguém perguntando pô mas será que vai dar certo vamos por esse outro caminho eu acho que você não consegue, você você ter, ter pessoas que têm uma uma complementaridade diferente uma uma cabeça diferente uma vivência uma eu acho que isso a gente observa aqui em várias em várias empresas vários grupos isso Dá muito certo né? você ter ali aquele cara fazendo um contraponto, aquela outra pessoa também. Mas será que é por aqui mesmo? Não vamos ter uma outra. dá para tentar de um outro jeito? Acho que isso aí a gente conversa com muita gente, é, vê que é que é interessante. Então é bom ouvir da boca aqui de um, de um especialista, de um expert que realmente ah, isso não, é... E a gente fala muito do erro, né? O erro ele é algo que vem para né, um mundo tão competitivo, e é parte do processo. Agora, errar custa muitas vezes muito caro. Né? Então, você ter essa complementariedade de uma sociedade que pensa e sonha com você, minimizar esse risco de errar, vale muito a pena. Queria agradecer, então, aqui o Boaz. Eu acho que eu sei que a gente passou aí um pouquinho do tempo, mas uma presença ilustre aqui, super qualificado, um empreendedor desse naipe aqui, a gente tenta extrair ao máximo, e aproveitar ao máximo aí da, da, dos seus ensinamentos e seus conhecimentos. Imagina, Estaloni, que fico honrado aqui, obrigado pelo convite e espero ter contribuído. E eu espero que essa mensagem fique para os empreendedores, que não desistam dos seus sonhos, tenham resiliência e utilizem dessas novas oportunidades que se tem no mercado para fazer a diferença. Muito obrigado, eu queria agradecer também aos espectadores que ficaram esse tempo todo com a gente. É, podem entrar no nosso site, nossos apps, nossas plataformas, conheçam mais aí dos produtos, serviços soluções do BTG Pactual Empresas. E fique conosco aí para o próximo painel. Muito obrigado. O BTG Talks volta já já, e enquanto isso, vamos falar sobre algo que pode impulsionar o seu negócio: a conta PJ do BTG Pactual Empresas. Aqui no BTG Pactual Empresas, oferecemos soluções inovadoras e sem burocracia para facilitar o seu dia a dia como empreendedor. Com a conta PJ, você terá acesso a transferências via Pix ilimitadas e gratuitas, poderá antecipar as suas vendas feitas no cartão de crédito e receber o dinheiro no mesmo dia. E o melhor de tudo. O nosso atendimento é humanizado e está disponível 24 horas por dia, todos os dias. Quer abrir a sua conta PJ agora mesmo? Aponte o seu celular para o QR Code que está no canto da tela e comece a aproveitar todos os benefícios. Dê um BTG no seu negócio!